Agora, eu queria dizer a vocês, o ministro do Meio Ambiente, quando ele falou aquela famosa frase, vamos aproveitar e passar a boiada, é o que está acontecendo. É o que está acontecendo. Não tanto no aspecto do meio ambiente, não. Mas se você for ver o que foi votado depois que o Arthur Lira entrou, não é brincadeira, não. Foi votada a autonomia do Banco Central, foi votada a lei do gás para favorecer a privatização da distribuição do gás e a retirada da Petrobras desse mercado, foi votada a PEC emergencial com medidas duras para o funcionalismo público, extinção de fundos, né? Foi votada a questão do saneamento. Ontem foi derrubado o veto, um veto que restava da lei do saneamento, que garantia as